meus amigos, eu sou o Coelho no Japão. E aí, gente, eu sou a Mari. Estamos aqui vestidos com as cores de Splatoon, como vocês podem perceber, porque temos aqui esta relíquia. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Não, obrigada, vamos fazer suspense! Trilogy! Vamos abrir de cara? Vamos? Vamos abrir de cara. Abre então aí. Ai, meu Deus. Nossa senhora. Ai, meu Deus. É o famoso. Ai, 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 ai. Veio da Trilogy Games, galera. O suitão OLED especial de Splatoon. Vamos lá, faça as honras aí. Meu Deus. Gente, eu não vi a hora de botar a mão nesse OLED, né? Pelo vamos amor combinar. De Deus. Eu também não. Vai abrindo. Meu Deus. Nossa senhora. Despindo o Switch OLED. Olha que coisa Jesus. Mais linda, cara. A caixa dele já é fenomenal, né? Já é linda, já. Já vem na caixa. É tipo ganhar um brinquedo de Natal. Você já fica Verdade. Imaginando o que tem dentro. Olha, nossa que senhora. Bonita e colorida a caixa das nossas cores. E agora vamos dar uma giradinha. Vamos dar uma giradinha. Deixa eu mostrar aqui a lateral. Que coisa mais bonita. Olha a parte toda customizada dele aqui atrás. Que coisa linda. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. E a parte de trás enquanto isso. Que coisa linda. Que é mano. Simplesmente fenomenal. Vamos abrir? É lindo. Vamos abrir. Ai, meu Deus. Como é que abre o bichão? Aqui embaixo. Vamos abrir esse olhadão lindo. Vamos nessa. Nossa. Nossa senhora. Eu quero aproveitar esse momento para pedir o like de vocês aqui nesse vídeo, se inscrever aqui no canal Coelho no Japão, ativar o sininho de notificações e passar um recado muito importante, tá? Esse Switch OLED, ele veio da Trilogy Games e a gente vai devolver ele pra Trilogy Games com vários brindes que aqui no final do vídeo eu vou mostrar pra vocês, coisas exclusivas que não dá pra comprar. E eles vão fazer uma edição especial, essa que vocês estão vendo aqui agora, vai ficar à venda lá no site com esses brindes que eu vou colocar aqui dentro pra vocês, tá? Então eu vou deixar o link da Trilogy Games aqui na descrição. Eles têm Nintendo, PlayStation e Xbox, os preços mais baratos de jogos pra Nintendo Switch, os preços mais baratos do console do Nintendo Switch, tá? E a edição especial Coelho no Japão do Switch OLED de Splatoon 3 vai tá lá também. Cara, pega aí, amor. Olha que coisa Caraca, mais irmão. Linda. Olha, ele reflete a luz. Coisa mais linda, cara. Que coisa linda. Olha que lindo. Olha o roxinho. Olha o roxinho, que coisa botando linda. Botando pra jogo aqui o roxo. Vamos tirar aqui do plásticozinho. Vamos. Ele também brilha, cara. Olha que coisa linda. Desenhozinho diferente aqui, ó. Olha só os dois. Olha que coisa linda, meu Deus. Esses Joy-Cons são os destaques dessa versão do Switch OLED, né? E olha atrás, que lindo. Ah, a parte de trás, uma é de lulinha e outra é de polvo. Aham. O roxinho é de polvo, né? Dos Octolings. Sim. Os detalhezinhos. Olha os dois juntos, cara. Então, galera, vou fazer as honras aqui. Quem vai comprar esse aqui, ó? Essa edição especial que a gente tá fazendo unboxing aqui, ó. Nenhum outro vai ser desse, hein? Nossa. Ô, louco, brilhando. Não Mas vou nem é encostar lindo. Na tela. Não, não vou nem encosta, encostar. Nem encosta. Olha a parte de trás. Olha que lindo! Vamos colocar gigante, o Joy-Con agora? Gigante, vamos. Vai, vou colocar aqui de um lado. Vou colocar aqui do outro lado e... Olha que lindo, meu Deus. Olha isso. Que coisa linda. Cara, muito essa edição bonito. Especial aqui tá fora de série mesmo. Cara, tá não. Muito detalhado. Tá muito caprichada, Nintendo. Não. O que foi que você fez, Nintendo? Vamos dar uma olhadinha agora na dock, nas outras coisas que vem junto aí também, amor? Vamos. Vou puxar, hein? Puxa, vou puxar. Opa, caiu uma paradinha aqui. Temos os cabinhos. Não vamos abrir. Não precisa, sem necessidade, não precisa, né? Não precisa, vocês sabem. Sem necessidade, você já conhece os cabinhos. Temos aqui... Mais o cabinho. Não é do padrão brasileiro, obviamente, né? É aquele padrão que você vai precisar de um adaptadorzinho. Vamos ver se o grip do Joy-Con tem alguma coisa especial. Não. Novinho só. É o grip novíssimo. Reluzente. Como a gente já esperava mesmo. E agora, chegou o momento, amor. Quer fazer as honras? Ai, meu Deus, vai quero. Você. Quero você. Que eu estou curiosíssima. Estamos aqui, ó, embaladinho. Olha, eu tô vendo um verdinho aqui já, ó. Ai, meu Deus. Ah, é verdade. Ele tem desenhadinho. Eu tinha me esquecido ele disso. Ele tem. Nossa senhora. Começando, galera. Nossa. Caraca, tá linda. Que coisa linda. Meu Deus, linda. Tá lindo. Olha os detalhes. Tem a língua olha lá, o dialeto detalhes. Deles. É verdade, aquela linguazinha do Splatoon, né? Que eles falam meio... Olha a parte de trás, cara. Olha que coisa linda. Caraca, vamos mostrar aqui os detalhes. Jesus. Tem um inklinzinho aqui pequenininho, tá vendo? Chiquito. A partezinha aqui de trás, toda cheia dos detalhes. Mano, é lindo demais esse OLED, sério. Vamos colocar o OLED dentro agora? Vamos. Pegar aqui o OLEDão.
deixei eu segurar com o adesivo na frente só pra eu não... Ficar bonito? Sujar, não, pra eu não sujar a tela, entendeu? Uhum. Ah, tem uma impressão digital aqui, ó. Ah, já tá valendo mais, já. Já tá valendo mais, tem já impressão subiu. Digital do coelhão aqui. E agora, pananana. Nossa senhora. O que, que vocês acham? Combina comigo, gente? Combina comigo. Deixa nos comentários se combina comigo. Quer saber quem é mais lindo? Você ou... Ah! Ó, a parte de trás toda branquinha. Que legal que fica. Não, demais. Muito divertido, cara. Ficou bom no cenário, amor? Ficou bom. Tá aprovado, então. Tá aprovado. Vou deixar. Vou Vai deixar. Agora, amor, que a gente fez o unboxing, infelizmente a gente vai ter que devolver pra Trilogy. É hora, amor, da gente preparar a versão que vai pra galera, pra edição especial do Switch OLED com ele no Japão. Vamos preparar o nosso kit, bora? Vamos. Então vamos. Perfeito, calma, pausa. Antes de você colocar, algumas coisas a gente já vai colocar aqui embaixo. Embaixo da dock, isso aqui, ó, vocês devem ter visto os itens promocionais de Triangle Strategy que a Nintendo mandou pra gente. Tá bom? Ela mandou, isso aqui é exclusivo, isso não é vendido. Eu vou colocar dentro da caixinha pra vocês um deles. Qual que você acha mais legal colocar? Bater. Os outros a gente vai guardar pra entregar pra quem encontrar a gente na BGS. Vamos colocar ela aqui dentro. A gente vai escrever uma cartinha aqui atrás também, né, amor? Vamos sim, gente. Vamos escrever uma cartinha exclusiva pra vocês aqui. Por enquanto, estamos colocando aqui embaixo, beleza? Pra quem comprar, né? Só pra ficar bem claro, a gente não tá ganhando nada com isso, tá? A gente só tá fazendo um vídeo aqui mesmo, mas pra ser alguma coisa legal pra vocês, já que a gente abriu a caixa, né? E agora pode fazer as honras, colocar a dock. Pode? Pode. Então tá bom. Colocar a dock por cima. Tem uma surpresa aqui pra quem abrir. Agora, aqui em cima, a gente vai colocar esse chaveirinho aqui do Mario, muito bonitinho. Ó, olha só que legal que ele é. A gente vai colocar aqui em cima de presente pra quem for pegar. Tem que colocar aqui, ó. Aqui vai aqui atrapalhar no cantinho? O espaço. Uhum. Tá, no cantinho então aqui, ó. Vou botar no cantinho ali. O chaveirinho do Mario. Vai ter a cartinha, o chaveirinho do Mario. Agora a gente coloca de volta essa tampinha aqui, né? Uhum. E vamos guardar os Joy-Con? Tô até triste. Tô até triste. Eu quero esse OLED pra mim, mano. É muito lindo. Tchau, OLED. Foi muito bom conhecer você. Poxa vida. Tá guardadinho. E além disso, o que a gente vai fazer é o seguinte. Olha pro frame. Editor, tira uma fotinha nossa aí. Essa fotinha que acabou de ser tirada, a gente vai imprimir com uma mensagenzinha e colocar dentro da caixa também. E aí vocês vão poder comprar essa edição que a gente fez unboxing aqui lá no site da trilogygames.com.br, que o link tá aqui na descrição, tá bom? E é isso aí, meus amigos. Esse foi o nosso unboxing do Nintendo Switch OLED Splatoon. Nota, amor, de 0 a 10. Nossa, vou dar nota 9, porque não vai ser 10, porque não é meu. Ah, entendi. Mas nota 9, porque eu tenho certeza, gente, que quem levar esse OLEDão aqui vai ser muito feliz e vai se divertir demais, porque o bichinho é lindo mesmo. Poderoso e é premium, né? Mas é isso aí, meus amigos, deixa o like aqui nesse vídeo, inscreva-se aqui no canal Coelho no Japão pra ficar por dentro de tudo sobre o universo Nintendo, ative o sininho de notificações pra vocês não perderem esses e outros vídeos aqui no canal, e aqui na descrição a gente tem uma playlist especial, né, amor? Isso aí, gente, é a playlist do casal nintendista, porque vocês sabem que quando a gente aparece aqui, a gente faz bagunça, traz coisa legal pra poder abrir, então não deixem de acompanhar nossas diversões aqui, gameplays e tudo mais, só clicar e fazer aquela maratona Coelho no Japão. É isso aí. Na home do canal tem a nossa playlist de bagunça do casal Nintendo. Tem muita coisa legal. Tem gameplay, tem unboxing, tem vídeo de comédia. Dá uma olhadinha lá. Eu acho que vocês vão gostar bastante, tá bom? E os links da Trilogy Games e do Instagram da Trilogy Games também tá aqui na descrição. Eles respondem perguntas de vocês. Tem muita coisa boa por lá que eu recomendo bastante vocês seguirem. Aproveita lá e segue a gente também. @RodrigoCoelhoC e @Marinick. É isso aí, meus amigos. Muito obrigado por terem assistido. A gente vai ficando por aqui. Não deixa de se inscrever porque esse ano a gente quer alcançar a super meta de bater 300k. Sim. E alcançando, a gente vai continuar trazendo coisas maravilhosas que nem esse tweetão aqui, sempre pra vocês, fazendo muita bagunça. Então se inscreve, gente, se inscreve aí. Botãozinho, deixa o like e se inscreve aqui pra você não perder mais nada do universo de games nem Nintendo. Valeu demais, Trilogy, por fornecer na confiança o Switch OLED aí pra gente poder fazer esse unboxing aqui pra galera, poder conhecer de pertinho. E por favor, quem for levar pra casa, dê muito amor a ele, tá? Porque olha, eu queria estar dando esse amor pra ele também, ele é lindo. Eu demais. Tô dando um pouquinho de amor aqui, ó. É isso aí, meus amigos, a gente vai ficando por aqui, sejam sempre gentis com as pessoas, porque isso é muito importante. Nos vemos no próximo vídeo, um tapa na pata dos coelhos pra dar sorte e até a próxima. Valeu!